atrás de mim. Vamos lá. Chama a polícia. Grandão, explica a sua. Ih, comigo você vai arrumar nada. Comigo você vai arrumar nada. Você não é homem, cara. Que porra de homem é você? Que porra de homem é você, cara? Ei. Espera. 37 anos, nunca passei por isso. Não, mas ele não tá se comportando.